Sagas do Norte. O preço da visão. Um conto sobre Ode e o poço de Mimir. Havia uma sede que nenhuma água apagava. Odin conhecia essa sede desde antes de Asgard ter nome, desde antes de os primeiros homens abrirem os olhos sob o céu que ele próprio havia erguido. Era a sede de saber o que estava escondido, não apenas o que era, mas o que seria. O que os Nornas teciam em silêncio nas raízes do mundo. Diziam os mais velhos entre os Aesir que existia um poço. Não qualquer poço. Aquele que jazia sob a segunda raiz de Yggdrasil, lá onde a árvore mergulhava na região dos gigantes de gelo. Mimir guardava esse poço. Mimir, o mais antigo dos sábios, cujo pescoço havia sido cortado pelos Vanir e cuja cabeça Odin preservara com ervas e feitiços, mantendo-a viva para que pudesse continuar a falar. O poço e o guardião existiam num pacto estranho, um alimentava o outro com memórias de eras que não tinham testemunhas. Odin desceu sozinho. Não levou Hugin nem Munin. Não levou Gungnir. Desceu como um homem comum desse um caminho perigoso, com passos medidos, respiração curta e a consciência de que algo no ar não queria que ele chegasse. A névoa ao redor da segunda raiz era diferente de toda a névoa que ele conhecia. Ela não encobria. Ela pesava. Cada passo dentro dela era um passo carregando o peso acumulado de tudo o que havia acontecido e de tudo o que havia sido esquecido. Odin sentiu as memórias de outros roçarem sua pele como dedos frios, batalhas sem nome, rostos apagados, palavras ditas em línguas que não existiam mais. Ele encontrou Mimir ao lado do poço. A cabeça repousava sobre uma pedra plana, enrolada em raízes que pareciam ter crescido ao redor dela com carinho, como dedos que seguram algo precioso. Os olhos estavam abertos. Sempre estavam. Mimir não dormia. Mimir aguardava. Pai dos deuses, disse a cabeça, com uma voz que parecia vir de dentro da terra, não dos lábios. Você demorou menos do que eu esperava. As sombras já sussurravam seu nome há 3 luas. Você sabe por que vim, respondeu Odin. Sei. Uma pausa. Longa. O tipo de pausa que só os muito velhos sabem fazer, aquela que não é hesitação, mas peso. E você sabe o preço. Odin olhou para o poço. A superfície da água era escura como obsidiana, e nela não havia reflexo. Nenhum. Nem o céu cinzento lá em cima, nem os galhos contorcidos de Yggdrasil, nem o próprio rosto de Odin. A água não devolvia imagem alguma, ela apenas absorvia, guardava, retinha. Um olho, disse Odin. Um olho, confirmou Mimir. Houve um silêncio. Odin olhou ao redor, como se pudesse encontrar nos contornos daquele lugar sombrio alguma razão para recuar. Não encontrou. Havia visto demais para acreditar que existia caminho seguro. Havia governado demais para pensar que a ignorância protegia. Ele tirou o olho com a própria mão. Não há como descrever esse momento sem diminuí-lo. Digamos apenas que houve dor, a espécie de dor que reescreve quem você é, que divide a vida em antes e depois. E que Odin não gritou. Não porque fosse corajoso, mas porque sabia que gritar não mudaria nada, e ele precisava de todas as suas forças para o que vinha a seguir. O olho afundou na água negra sem fazer som. Então Mimir disse, beba. Odin se ajoelhou, o Alfater, senhor de Asgard, ajoelhou na lama fria, e colocou as mãos no poço. A água estava gelada além do que o frio deveria permitir. Ele bebeu. E viu. Viu Ragnaro. Viu o lobo Fenrir com as mandíbulas abertas entre o céu e a terra. Viu seu próprio fim, engolido, e a dor de saber com precisão como e quando. Viu os filhos que sobreviveriam e os que não. Viu mundos que ainda não existiam sendo gestados nas entranhas do tempo. Viu padrões que os homens chamariam de destino e que eram, na verdade, apenas a lógica implacável de causas muito antigas. Quando levantou a cabeça, a água escorria de seu rosto e ele tinha apenas um olho. Mas aquele olho via mais do que 2 jamais haviam visto. É um fardo, disse Mimir, sem crueldade, apenas como quem constata o tempo. É, respondeu Odin. Ele se levantou. Enrolou o manto em torno de si. E começou a subir de volta para o mundo dos vivos, carregando no peito algo que nenhuma armadura contém,
O peso insuportável de saber o que está por vir e, ainda assim, ter de agir como se fosse possível mudar. Talvez seja esse o verdadeiro sacrifício de Odin. Não o olho, mas continuar.